neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida, que está no meio do paraíso de Deus. Quem é que vai com Jesus estar lá no céu? Dessa graça vai desfrutar. Vais tu, vou eu. Vais tu, vou eu. Quem vai provar esse santo amor, longe de toda tristeza e dor, junto com Cristo, seu Salvador? Vais tu, vou eu. Vais tu. Vais tu, vou eu. Quem com o coro celestial parte terá no louvor real, livre de toda noção do mal. Vais tu, vou eu. Vais tu, vou Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida, que está no meio do paraíso de Deus. Então, ouvintes, sem dúvida alguma já sabemos que árvore da vida é esta. É o Senhor Jesus Cristo. A árvore da vida, indiscutivelmente, nas Escrituras, se refere a uma pessoa. E esta pessoa é Jesus Cristo. Agora, vale a pena nós relembrarmos sobre o que o Espírito está falando às igrejas. E que isto está no plural, não no singular. O Espírito não mandou a João escrever isto para uma igreja local em Éfeso. Nem tampouco era somente para a primeira era da igreja. É para todas as eras da igreja. Porém, esta é a igreja de princípios. E assim é como foi no livro de Gênesis. O que começou no Gênesis é a verdade através da palavra inteira e finalmente termina em Apocalipse.
Assim sendo, esta igreja, começando em Atos dos Apóstolos, que são atos do Espírito Santo, é o plano de Deus para todas as eras, até que termina na era de Laodiceia. Então, igrejas está se referindo a eras da igreja. Vejam cuidadosamente. Cada era deve tomar cuidado, porque o que está aqui é somente o começo. Aquela árvorezinha que tem sido semeada crescerá através das eras. Esta, pois, é uma mensagem para todo cristão, de cada era até que Jesus volte. Sim, assim é, porque é o Espírito Santo falando. E quando o Espírito Santo fala, quem tem ouvidos para dar atenção, para atender o que ele fala, diz amém. Amém quer dizer, assim seja. Vale a pena nós também notarmos o seguinte, que Jesus Cristo não tem igrejas, ele não tem esposas. Davi é um tipo perfeito de Cristo nas Escrituras. Ele teve mulheres, ele teve 500 mulheres. Mas isto aponta, até então apontava, para a igreja de nosso Senhor Jesus Cristo, que é composta de milhares e milhares de membros levantados, manifestados em todos os seus 7 períodos, 7 eras desta igreja. Então, Davi tinha uma pluralidade de mulheres. Ele tinha um plural. Ele não tinha somente uma mulher. E o Espírito está falando às igrejas, se referindo justamente às eras. Jesus Cristo tem somente uma igreja. Ele tem somente uma esposa. Esta é mencionada na própria Escritura e neste mesmo Apocalipse. O Espírito e a esposa dizem: ora vem, Senhor. Então está mais do que confirmado de acordo com as Escrituras. Jesus Cristo não tem igrejas, não tem esposas, mas sim uma esposa. E você é um membro deste corpo, desta esposa de Cristo. Se é que o seu ouvido tem prazer de ouvir o sussurrar deste noivo, o sussurrar deste esposo em seu ouvido, então você não é aquele tipo de igreja que precisa de gritos. Não é aquele tipo de esposa que precisa de gritos, de violência, para obedecer, para atender. É apenas um sussurrar. No seu ouvido é a voz do noivo, é a voz do esposo, é a voz do Espírito Santo. E bem-aventurado é aquele que tem ouvidos para ouvir o que o Espírito diz às igrejas. Isso resulta em uma recompensa que já temos analisado juntos. Essa recompensa vem ao que vencer. O Espírito fala às igrejas, mas a recompensa vem no singular, ao que vencer. Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida, que está no meio do paraíso de Deus. Ao que vencer, no singular, isso se refere a você individualmente, particularmente, que está se alimentando, não de uma doutrina mesclada, misturada com credos, dogmas, interpretações da serpente, que foi o primeiro intérprete da palavra de Deus. Lá no Éden foi a serpente,
para a queda da humanidade. A interpretação da palavra de Deus causou queda. A interpretação natural, bem entendido. E Pedro, mais tarde, fez menção disto, que essas interpretações pervertem as Escrituras para a condenação daqueles que são usados para tal fim. E daí então surgir aquilo que Jesus declarou, denunciou enfaticamente nas Escrituras, chamando aqueles líderes de cegos. Ele disse que um cego guiando outro, ambos cairão no buraco. Isto porque não estão se alimentando da árvore da vida. Não estão se alimentando através da revelação da palavra, mas sim por uma interpretação intelectual. Ora, Abel e Caim saíram do mesmo ventre, mas não têm a mesma origem. Quando Eva comeu da árvore da ciência do bem e do mal, está claro que isso não foi simplesmente uma maçã. Se trata de uma pessoa. E Satanás, encarnando na serpente, que tinha inclusive faculdade para falar, estava entre o chimpanzé e o homem, e era dos mais belos de todos os animais. Introduziu a sua semente em Eva. E quando Adão a conheceu, ela já estava com a semente da serpente dentro de seu ventre. Isso aconteceu mais tarde, ao contrário. Quando José conheceu a Maria, Maria já estava com a semente de Deus dentro de seu ventre. Sempre é assim. Isto prova. E Jesus pregou a semente da serpente quando disse raça de víboras. Isso quer dizer descendência de víboras. E ele falou declaradamente, como João Batista também, serpentes. Ele chamou aqueles líderes religiosos de serpentes, de raça de víboras. Agora você diz, mas aqueles líderes foram cegados por amor dos gentios. Mas como que Deus não cegou os olhos de Pedro? Pedro era um judeu. Deus ia escolher uma semente original sua para cegá-la? Não, absolutamente não. Agora você está vendo a verdade. Existem duas árvores. Estavam ali duas árvores no Jardim do Éden. E Deus traria seus filhos pela palavra falada. Mas Eva interceptou o plano. A criação original de Deus não podia cair, nunca, jamais. Então Satanás foi no subproduto do homem. Sabendo que o homem a amava tanto, ele sabia, se eu consegui-la, ele já está conseguido. E Adão entregou-se a si mesmo por amor de Eva. O que Cristo fez por amor da igreja. Mas, ouvintes amados, não estamos aqui com uma brincadeira. Não estamos aqui adquirindo fama, popularidade e posição e com a intenção de fazermos uma grande obra para Deus. Estamos aqui, enquanto Deus nos permitir, para encararmos estas verdades à luz da palavra. Há duas sementes na terra. Joio, disse Jesus, que foi o diabo quem semeou. E semeou aonde? De onde veio a primeira prostituta? Jamais existiria a segunda sem que houvesse a primeira. Jamais haveria o segundo assassino sem que houvesse o primeiro. Porque Caim assentou no seu coração matar Abel. Oh, que semente tremenda! Isso explica que Satanás, não podendo de maneira alguma destruir a Deus, se lança contra a semente de Deus. Isso é um avanço, isso é uma manifestação de semente. Não podendo destruir a Deus,
se lança contra a semente de Deus. E é o que ele tem feito durante todos os séculos e tem feito muito especialmente durante as eras da igreja. Mas aqueles que têm se alimentado desta árvore da vida, que é o Senhor Jesus Cristo, que deu-se a si mesmo por amor desta segunda Eva, desta esposa querida, estes têm vida eterna, porque está escrito assim, e está manifestado assim, porque desde o Éden sempre houve uma semente que morreu pela verdade, por causa do culto verdadeiro. Caim e Abel, ambos estavam cultuando a Deus, e o altar de Caim era muito mais bonito do que o de Abel. E por que Abel morreu? Que mal fez ele a Caim? Nada. Que mal fizeram os profetas? Eles não fizeram nenhum mal. E a história diz que Maria Madalena saiu batendo em seus peitos com sinal de protesto, gritando nas ruas. Que mal fez ele? Por que que ele está sendo morto nesta hora? E durante as eras da igreja, nós perguntamos ao senhor Constantino, lá em 325 anos, senhor imperador, que fizeram estes cristãos verdadeiros? Porque não quiseram comer desta árvore misturada? Porque não quiseram crer nessas três pessoas distintas que o senhor trouxe do paganismo para o cristianismo, para fazer o seu ecumenismo, a sua união do paganismo com o cristianismo? Porque eles não quiseram retornar, não quiseram sair do batismo em nome do Senhor Jesus Cristo? O Senhor fez correr enxurrada de sangue? O que fizeram esses cristãos contra Roma? Para que ela massacrasse, como Caim fez com Abel, para que fizesse derramar o sangue que clama e clamará até o dia de juízo contra ela? Há um juízo de Deus sobre esta coisa. A Bíblia diz que o sangue de Abel clama, e o sangue desses cristãos também clama, e há de clamar sobre essa assassina. Mas o que acontece se você começa aí a comer dessa fruta, desses frutos, porque faz bem daqui, um bem social daqui, outro bem dali, você nunca perceberá o seu veneno mortífero do mal que ela faz. A Bíblia diz: apegai ao bem e aborrecei o mal. Mas como se pode apegar ao bem e aborrecer o mal? Como se pode usufruir de benefícios, de obras sociais, e depois aborrecer sua doutrina? Se você está se beneficiando desses dons, do uso dos dons espirituais, que esses falsos obreiros estão usando sem se afastarem da iniquidade, Mateus 7. Versículo 21, 22, 23. Fique sabendo, você está obrigado a comer também sua doutrina. Se você recebe uma cura através de um falso obreiro deste, você está obrigado a comer o fruto desta árvore. Você está obrigado também a comer a sua doutrina. Você está obrigado a se batizar no batismo dele. Você está obrigado a crer nessa doutrina pagã. Você está obrigado a dividir Deus em três partes, porque você está devendo favor a Ele. Ele te fez um bem. E esta é a árvore da ciência do bem e do mal. Importa mil vezes melhor morrer de câncer comendo a verdadeira palavra de Deus, ficando na verdadeira mensagem, e ir para a glória eterna, seguindo a Cristo, do que receber por um pouco de tempo o gozo do pecado, do que ser curado de um câncer, de uma paralisia,
e permanecer num erro doutrinário, comendo de um fruto do mal. Porque não tem coisa pior do que uma doutrina errada. Não tem coisa pior do que uma doutrina que não seja dos profetas e dos apóstolos. E você quer fazer uma análise bastante sincera e real? Quer? Comece pelo seu batismo. Analise Atos dos Apóstolos. E veja se você está no fundamento dos apóstolos. Começa por aí. E não tem que voltar para dar satisfação a Herodes. Se você recebe a revelação de Deus, você não voltará para dar satisfação a Herodes. Herodes disse: quando vocês virem um menino, então vocês voltem aqui e me digam onde está esse rei dos judeus, que eu quero ir adorá-lo também. Oh, Herodes quer adorar o rei dos judeus, não é? Mas avisados por divina revelação, eles voltaram por outro caminho. Faça como aquela águia, aquele filhote de águia que foi chocado num ninho de galinha. Aquele homem achou um ovo de águia, colocou no ninho de uma galinha. Isso é uma lei. Aquilo tem que nascer. Nasceu. Mas chegando no tempo próprio, não entendendo a linguagem de galinha, a doutrina da galinha, o alimento da galinha, aquele filhote ficou ali todo desajeitado. Mas logo, logo sua mãe deu um grito ali em cima. Sua mãe original disse: venha, meu filho, mas como? Bata asas, você não foi criado para galinheiro. Você foi criado para as alturas. Vamos, saia dela, povo meu, para não seres participantes de seus pecados, para que não incorras em suas pragas. Venha, filho meu, seguindo a Cristo. Ai, Jesus, seguir eu quero, seja só. Damos graças, ó Pai, por esta vida eterna, através desta verdadeira e genuína árvore da vida, que é o Senhor Jesus Cristo. Cremos nesta mensagem, cremos na Tua palavra, e não importa quanto bem nos queira fazer a árvore da ciência do bem e do mal, nós, como filhos de Deus, queremos nutrir as nossas almas, os nossos espíritos, com esta palavra original, a palavra do Senhor, vinda da eternidade para os filhos do Senhor nesta hora, neste século final da história do pecado, da humanidade, de Satanás. Ó Deus, dá-nos corações puros, renova em nós espíritos retos, não nos lances fora da Tua presença, nem retires de nós o Teu Espírito Santo. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Morreste e foi por mim.
ouvir.